Oi, eu sou a Mari. No vídeo de hoje eu compartilhei meus estudos, fiz vários cálculos, várias contas, vários exercícios. Mas a boa notícia é que no final deu tudo certo e assim que eu terminei eu percebi que eu tive uma rotina de estudos extremamente produtiva. Da primeira parte do conteúdo do meu caderno da faculdade que eu precisava. Se você quer passar no vestibular e entrar na faculdade de seus sonhos e assim cursar o curso que você tanto deseja, eu te apresento a Gama para Vestibular. Um cursinho completo que aumenta em até 10 vezes a sua chance de passar no vestibular. A Gama usa um método completamente diferente e é a primeira a usar inteligência artificial para você ser aprovado. Então eu vou te falar agora em mais detalhes sobre como funciona o processo. Primeiro você realiza um teste de proficiência, que serve para mapear os conteúdos que você já domina e as lacunas de conhecimento que você tem. Depois vem a árvore de aptidões. A partir dos resultados do teste, é construído um gráfico onde mostra as principais aptidões e as matérias que você precisa se dedicar mais. Assim, a Gama cria uma grade curricular personalizada para você, baseada nos seus pontos fortes e fracos. E por fim, temos o último passo, que é o direcionamento de estudos. As aulas são divididas em ciclos de 5 semanas, onde o aluno estuda por 4 semanas e depois faz o simulado do seu vestibular foco e provas para ver se teve avanço nos seus resultados. Então a trilha de ensino é totalmente personalizada. Eu descreveria a Gama como um cursinho online com experiência do presencial, porque a Gama tem aulas 100% ao vivo e turmas reduzidas em até 40 pessoas por sala. E agora eu vou te passar as principais características que a Gama tem. Apostilas modulares com todos os materiais das aulas, pré-aulas com os vídeos e os objetivos de cada uma, exercícios personalizados, correção das redações de forma personalizada, biblioteca virtual com os livros das matérias, aulas de 50 minutos sem 100% ao vivo, aquilo também que eu falei da turma ter até 40 alunos, dashboard para acompanhamento dos resultados e mentorias individuais e coletivas para te ajudar no seu planejamento dos estudos. Se eu fosse você, já ficava de olho nessa oportunidade de estudar lá. É importante deixar claro que o seu processo de aprendizagem se torna muito mais eficiente quando você consegue ter uma experiência personalizada, uma experiência feita justamente para você. E é isso que a Gama te oferece. Eu vou deixar aqui na descrição links para você acessar a Gama, vou deixar site, Instagram, para você clicar e assim conhecer mais do cursinho online. Inclusive, uma curiosidade muito legal sobre a Gama é que eles possuem a maior taxa de aprovação em medicina aqui no Brasil de vestibular. Então assim, cara, fica de olho. Venha para a Gama, o único cursinho pré-vestibular que individualiza sua preparação para o Enem por meio de inteligência artificial e seja próxima aprovada. Oi, oi, meu amor, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje nós estamos indo pra faculdade estudar. Eu montei um look, mas eu não sei se eu vou mesmo com ele porque tá calor e o tecido dele é bem grossinho, sabe? Eu tô com essa blusa, com essa saia e esse cinto. E hoje o meu humor, ele não tá um dos melhores. Tipo assim, né, eu tenho os meus dias e eu geralmente sou uma pessoa muito positiva e muito tipo, nossa, vamos fazer acontecer. Mas hoje eu tô naquela vibe de tipo, nossa, me deixa quieta no meu canto. Pra uma área aqui fora, que eu nunca fiquei aqui antes pra estudar. Tá batendo um vento e lá dentro geralmente tem um barulho muito forte de ventilador, ar-condicionado. Tem só eu aqui, minha mochila. Aí tem uma mesinha ali, uma ali. E aqui atrás é a biblioteca. Decidi mudar de mesa, vou sentar aqui. Pra falar bem a verdade, eu nunca estudei nessa área da minha faculdade. Só algumas vezes que eu cheguei a fazer alguns trabalhos com algumas amigas minhas aí nessa parte, mas era de noite e tal. Eu nunca tinha ficado de dia, à tarde, assim, né, nesse horário que eu fui. E eu gostei até que bastante. Já fui organizando as minhas coisas na mesa e eu não me enrolei nem um pouco porque eu precisava começar a fazer logo esses exercícios. Essa apostila que eu tô mostrando aí, eu imprimi porque foi uma que eu mostrei em PDF que tinha 90 ou 60 páginas, não tô lembrando agora. Mas aí na última aula o professor ele pediu pra fazer esses exercícios pra entregar na próxima aula. E no início eu achei que seria difícil, mas conforme eu fui fazendo, foi ficando cada vez mais fácil. Eu passei do meu caderno pra folha.
E agora eu vou começar a fazer os exercícios. Esse quadro, se eu não me engano. E tem mais alguma coisa. E essa borracha eu peguei do meu irmão e eu tô gostando tanto porque eu não sei onde as minhas borrachas foram parar. Vou já pegar minha calculadora de uma vez. Ela já tá carregada. Eu tenho que entregar no final do semestre. É aquela que eu mostrei em um vídeo. Ela tá cheia de coisa. Então eu já imprimi pra já ir colocando e já entregar pro professor. Os meus cálculos daqui tinham que dar esse valor, que é 85 mil. Aí, ó, eu fiz direitinho. Acho que tá certo, porque eu calculei aqui e deu o mesmo valor. Então, eu tô muito feliz, porque, tipo assim, até agora tá tudo dando certo. Tinha muito segredo, eu tinha que olhar a tabela, olhar o valor, fazer um cálculo de acordo com o que pedia e depois preencher a tabela. Depois eu tinha que somar tudo pra conferir se o resultado estava certo. Mas o problema de quando você está fazendo um quadro e precisa somar tudo é que se uma parte dá um valor errado, confunde tudo e aí você tem que olhar um por um pra ver onde você errou e analisar. Foi isso que aconteceu comigo. Teve um quadrinho que eu errei o valor. Eu acho que foi quando eu tava digitando na calculadora, eu coloquei o número errado. E só depois que eu fui perceber. Mas aí eu vou falar mais pra frente no vídeo. Eu não precisava também anotar tudo isso na folha, mas eu queria ter tudo completinho, porque aí quando o professor fosse corrigir ou até quando eu estivesse na prova, eu ia saber exatamente como eu fiz. Porque eu tenho um grande problema de esquecer como eu faço as contas, ainda mais quando eu tô estudando exatas. Então é muito fácil de eu fazer uma conta, acertar tudo direitinho, mas aí depois eu esqueço de como eu fiz essa conta, e aí fica tudo confuso. Então por isso que eu sempre opto por anotar tudo que eu posso. Eu até puxo umas setas explicando, olha, eu fiz isso desse jeito. E aí nesse exercício tinham três produtos, então não era de uma coisa só. Eram três de três lugares diferentes. Então isso daí deixou mais complexo. Eu finalizei a primeira tabela e no total deu 377.450. Esse deu certo, esse foi o único que não deu certo. E eu não sei porquê, eu não sei onde tá o erro. Então eu não sei se, tipo assim, tinha que dar certinho ou se podia arredondar, sabe? Agora eu achei meu erro. Eu tinha somado 1.700 vezes 25,50 e tinha dado um outro valor. Aí eu fiz de novo e deu um valor completamente diferente. Então eu acho que agora a minha conta vai dar certo. Tem uma coisa que motiva nós estudantes, não, ainda mais exatas, a gente tá fazendo o exercício e percebe que tá dando certo. Cara, essa é a minha motivação. Mari, o que te motiva pra estudar exatas? Isso, eu tô fazendo, tipo, raciocinando, estudando, colocando esforço e dá certo. Esse é o segredinho, sabe? É você ir acertando. Teve, inclusive, um amigo meu que me falou esses dias que a maioria das pessoas, elas não gostam de, tipo, matemática, física, esses assuntos assim, porque elas não entendem. Isso é muito real. Eu sirvo como um
exemplo. Porque na maioria das vezes eu não gosto muito porque eu não entendo. Porque eu prefiro estudar outras coisas. E aí a gente acaba dando a desculpa que é porque a gente não gosta. Quando eu tava no ensino médio, as matérias que eu tinha, matemática, física, no início eu falava, ah, eu não gosto e tal. Mas é porque eu de fato não entendia. Porque a partir do momento que eu pegava assim pra fazer e dava certo, eu virava tipo time exatas total. Então eu acho que aí fica um questionamento. Será que você realmente não gosta de algo ou você só não se esforçou pra entender? Juro, eu comecei a refletir sobre isso e fez total sentido em várias coisas da minha vida. Agora eu estou indo pra reta final, vou fazer o último cálculo e aí eu já vou ter finalizado a atividade. Agora que eu terminei todos os meus estudos, eu vou guardar minhas coisas, porque eu vou ter uma reunião 4 horas, faltam 30 minutos. Eu acho que vou fazer pelo meu celular mesmo, porque eu trouxe meus fones. Se eu não me engano, eu acabei fazendo aquela folha em 1 hora e meia, umas 2 horinhas. E assim que eu terminei, eu já fui guardar as minhas coisas. Eu decidi voltar pra casa mais cedo. E nesse dia, a faculdade até que estava bem cheia, até porque eu acho que eu fui embora no horário que é o intervalo. Então, quando eu fui, tava bem cheia, assim. À tarde, geralmente, tem um curso de medicina, enfermagem, medicina veterinária, essas coisas. Porque o meu curso de administração só tem à noite, né? E eu acredito que o de direito, ciência da computação, também só tem à noite. E aí de manhã deve ser esses de tarde também, né? Já que são grades maiores. E juro, a vibe da minha faculdade de tarde é completamente diferente de noite. Eu entrei aqui na plataforma pra você ver melhor, mas assim que você entra, você consegue aqui acompanhar a sua evolução no conteúdo. Aqui tem o seu calendário, você pode deixar no seu navegador o site, e aí vai estar direitinho aqui os horários do que você precisa estudar, a matéria que você precisa estudar. Você pode fazer o seu teste bem aqui, e é por ciclos, tá vendo? Então assim que você realizar o teste, a inteligência artificial vai analisar e vai ver o que é melhor pra você. Então, ó, o ciclo 5, tudo que a pessoa precisa estudar. E aí já vem com as aulas, a apostila. É só você clicar e fazer, e estudar. Só isso. Eu achei isso muito interessante, porque é bem completinho. Vou clicar aqui em biotecnologia. Aqui tem a aula e aqui a pós-aula. Aqui o material pra você acessar. Ó, tá indo pra aquela biblioteca virtual que eu falei que eles possuem. Tudo direitinho, aí é só você baixar. Eu achei essa plataforma muito bem organizada e muito objetiva, sabe? Tem tudo aqui que eu preciso. Lembra que eu falei daquilo da evolução? Aqui tem a evolução do conteúdo, evolução das redações, evolução do seu simulado. Então, assim, você consegue ter uma análise muito precisa do seu estudo. Coisa que eu acho super importante, porque às vezes você estuda um conteúdo, mas você não tem esse acompanhamento personalizado. Então você acha que, ah, eu tô craque, tô top nesse conteúdo, mas aí você faz um teste, você não vai bem. Então a Gama veio, tipo assim, na hora certa pra te ajudar nisso. Eu cheguei da faculdade, eu tive 2 reuniões, eu estudei mais um pouco e agora eu estou aqui deitada. Então, tipo, 7h30 e eu tô com sono, cansada, não sei o que eu faço. Já tomei banho também, só falta tirar a maquiagem. Eu não quero ler, porque a minha cabeça tá muito cheia e os livros que eu tô lendo no momento são muito teóricos. E eu também não sei se eu quero ver série. Eu fiz muita coisa hoje, eu tô com aquele sentimento também de realização. De manhã eu fiz alguns roteiros pra aulas. Hoje o dia realmente, assim, me esgotou. Inclusive, esse meu negócio, ó,
Eu acho que vou mandar encapar porque ele tá amassando. Eu imprimi aquele tanto de página. Comecei a ler esse livro recentemente. Fala muito sobre essas questões relacionadas ao universo. Big Bang, teoria da relatividade, buracos negros. Todas essas coisas que eu acho super interessantes. Todas essas coisas astronômicas, assim. Eu sempre tive interesse nesse assunto, então eu comecei a reler esse livro. Porque, na real, eu já tinha lido uma vez. Tanto que ele tá até marcado, tá vendo? Acho que a última vez que eu li foi em 2017. Lembre-se de clicar no link aqui da descrição para saber mais sobre a Gama, cursinho completo que aumenta em até 10 vezes a sua chance de aprovação no vestibular e que usa a inteligência artificial para te ajudar nos estudos. Você tem acesso a tudo isso, a todos esses benefícios que eu vou deixar aqui na tela quando você se inscreve na Gama. É muita coisa mesmo, tá valendo muito a pena. E é aquilo que a Gama cria, uma grade curricular única para você. Única, individual e personalizada, baseada nos seus pontos fortes e nos seus pontos fracos. Link aqui na descrição para você saber mais.